Salve, salve amigos do canal, estamos chegando aí no dia 3 de dezembro de 2020, são 6h30 da manhã, um dos melhores horários que eu tenho aqui para fazer meus vídeos, que meus telefones ainda não, não estão tocando, que a turma solicita bem aqui as nossas, os nossos serviços, graças a Deus, e é muito trabalho, é muita seriedade. E estamos aí, vamos falar um pouco agora, das MXF que estão chegando, da 250TS 2021 e da 300 é, também 2021. É, há 300 quatro tempos, né? nós já recebemos, vieram pouquíssimas motos no Brasil na primeira levada. Né? Conseguimos atender só o pessoal aqui do, do consórcio, as pessoas que estavam já esperando a motocicleta. É, adoraram, ficaram assim, apaixonados pela, pelas motos, todos os que receberam é, Qualidade muito boa, força, muito bacana, e design, gostaram demais da motocicleta E agora está chegando mais uma quantidadezinha de moto, não muito, mas está chegando uma quantidade legal e Ainda temos algumas vagas para essas motos, já vendemos algumas já reservamos e ainda temos poucas unidades. Essa moto ela vai chegar no Brasil agora a R$ 29,990, é a tabela mínima que a gente tem que cumprir. O é, que, que nós iremos fazer? Né? Eu, no mês de dezembro, para quem comprar em dezembro, para pagar antecipado logo de uma vez, essas motos vão liberar dia 15 de dezembro. Eu vou dar o frete vou dar o frete para todo mundo do Brasil. Então, você vai receber a sua moto em casa ou onde você quiser com frete pago. Sobre. É, e outra coisa. É, é, não, é isso mesmo. É, sobre as 250 TS, nós ainda não vimos as, as motocicletas. Não sei como será o design dela, como será o adesivo. É, pelo bom gosto que está tendo a 300RX, a 250 TS não vai ficar atrás, né? já temos aí desde março abril que não recebemos essa motocicleta é, por causa da pandemia que nós estamos vivendo está é, tendo uma falta de componente muito grande tá no brasil no mundo inteiro não só no brasil então vai chegar um lote pequeno também dessa moto e acredito que vai vender também muito rápido é, já foi estipulados os valores ainda não foi liberada as imagens essa moto ela está irá custar R$ 31.500. É o preço mínimo. Tabela mínima, mesma coisa também. Já iremos enviar com frete grátis para todo o Brasil para quem adquirir essa motocicleta no mês de dezembro. Tá, previsão de liberação para envio dessa motocicleta dia 15 de dezembro. Tá, isso aí é o que as informações que nós temos. Então, se você. É, tem interesse em adquirir algumas dessas duas motocicletas, é, ligue rápido, são poucas unidades, tá? É, vou passar o meu telefone, que é o 24998219988, e também agora tem um auxílio do Gustavo, Gustavo está me ajudando muito aqui, está trabalhando aqui com a gente, é amigo meu de longa data, está me dando uma força muito grande, é o 24 9 88780200 tá tanto faz ligar para um ou para outro que a gente resolve agora vamos falar um pouco sobre o consórcio tá? é, estamos com um plano de consórcio muito interessante para o mês de dezembro para as motos eu acabei de tomar banho e já desci para trabalhar aí. já são, são seis e meia já estou no escritório então o plano de consórcio ele vai ser da seguinte forma. Esse mês de dezembro a gente vai ter uma promoção para quem adquirir o consórcio com a gente e tirar a moto com a gente no Moto Brechó. É exclusivo para as motos é, MXF. E também farei com as motos da KTM, KTM Beta, com carta de crédito acima de 70 mil. tá? e as motos da MXF, eu vou fazer esse essa promoção. Qual que será a promoção? Se você adquirir o consórcio com a gente da MXF e tirar a moto com a gente, a gente de princípio será isso, tá? Mas eu acho que eu vou dar uma incrementada nisso. A gente vai dar uma, um conjunto IMS, tá aqui o um conjunto IMS muito bacana, tá de graça, não tem custo, não é sorteio, tá gente? entrou comprou vai levar tá tá aqui ó e a camisa também da IMS. De princípio mas eu vou dar isso aqui porque isso aqui é fácil de resolver tranquilo mas já estou pensando aqui eu fico inventando moda já estou pensando em dar uma incrementada no negócio e fazer uma, um conjunto da, do, do moto Brechó. fazer um conjunto do moto Brechó com o nome do piloto o número do piloto, isso aí vai estar tá, é, 90% de acontecer. Se caso der uma. É, não conseguir fazer isso, mas o nosso compromisso é dar um conjunto da IMS, um conjunto de boa qualidade, muito bom, está sendo muito vendido, é, de graça. Seria calça, camisa e luva, tá? Não mostrei a luva aqui, mas a luva está incluída. Adalto, então vamos lá. É, adquiri a MXF com você agora em dezembro, é, e como é que eu vou receber essa moto? Como é que vai ser a ativação dessa motocicleta? É, sobre ativação, isso é muito perguntado aqui pra gente, sabe? É, o que seria uma ativação? Eu vou explicar para vocês. Há uns seis anos atrás, sete anos atrás. Quando nós recebemos a nossa primeira MXF, que inclusive ainda era aquele quadro da CRF 250X, a moto precisava de ser muito acertada para ela andar. A ativação da moto fazia muita diferença muita. Só para vocês terem uma ideia, eu tirava de fio dessa moto dois sacos de supermercado isso há sete anos atrás. O que é bacana na MXF, eu sempre falo isso, é o desenvolvimento da motocicleta. Então, existe um desenvolvimento muito grande na motocicleta. Então, aquela moto, que assim, ela começou a ser desenvolvida, ela começou a ser melhorada, contanto que ela veio em final de 2013 para 2014, se não me engano, ou 14 para 15. Ela foi mexida, ela foi alterada. Quando foi 2016 já era um produto diferenciado. Em 2017 recebemos aquela moto. Eu levei até susto. Eu me lembro perfeitamente quando eu recebi a foto daquela MXF com o motor, da com o quadro, com o visual da KTM. Eu falei, cara, agora vai detonar de vender. E vieram as primeiras motos, tá? É, vou ser sincero que eu levei susto quando abri a, a caixa da moto. Porque me falaram que tinha duas versões, uma R e uma RX. A R, eu, eu não tinha nomenclatura na caixa, sabe? A, as motos vinham e você abria a caixa e ia saber que moto estava que lá dentro. Não era assim, na época, né? hoje não, na época não era uma coisa tão organizada. Mas aí a, eu abri primeiro a R, eu tive a infelicidade de abrir primeiro a R, pô, levei um susto, uma coisa horrorosa. Porque a moto era baixa, a moto era danica, a moto era riada. Aí na mesma hora eu liguei e eu não tinha aberto a outra ainda. E na mesma hora eu liguei para algumas pessoas da MXF, né? Levei susto, né? Acabei incomodando pessoas. Não faço isso, não gosto. E liguei, Pô, a moto é baixa, como assim? Falei, Puta, cara, você deve ter aberto a AR. Aí, cara, abre a RX para você ver. Aí eu fui montei. Tem até um vídeo o meu, o dado era pequenininho. Isso foi em 2017 o dado cresceu absurdamente aí o dado era até pequenininho nós abrimos a, a caixa junto fiz até um vídeo junto ficou bem legal esse vídeo e aí eu abri a RX aí deu para ver que a RX era uma moto diferenciada era uma moto mais bonita mais encorpada contanto que a R veio só nesse primeiro lote depois nem veio mais porque não fez tanta tanta não fez tanta presença a moto e você bem sincero quando a moto vem em 2017 precisava de ser ativado, tá? Tinha que ser ativado. É... Quando eu abri essa moto, eu levei um susto num fio verde que passava no meio do motor, assim, cara, e encontrava no quadro. Era o, Era o aterramento da moto. Era uma coisa assim é... bem esquisito aquilo, sabe? Então, cara, o que, que... o que, que eu vejo nesses três anos, tá? De desenvolvimento de MXF é outra moto. A moto veio vem totalmente diferente. Ela vem uma moto mais pronta. É, não temos, né, isso eu estava até falando com outros revendedores. Não temos muita coisa para fazer hoje na moto, igual que nós fazíamos antigamente. É, você demorava muito para levantar uma moto, para você organizar a moto. Parte de elétrica da moto era muito importante. Alguns fios nós trocávamos. É, alguns componentes não vinham. Bacana, a gente tinha que remodelar. É, então, esse, essa, essa ativação, isso não é preparação, tá? Preparação é uma coisa, ativação é outra coisa. Essa ativação hoje ela não precisa ser tão, é, é, como é que se diz, ter tanta atenção como tinha que ter antigamente, tá? Então, assim, não há muita necessidade disso tudo hoje. É, como é, nós enviamos as motocicletas, as motos elas, as transportadoras elas não permitem que nós enviamos essas motocicletas é, montadas, nenhuma no Brasil, então as motos vão dentro da caixa. Então antigamente nós tínhamos o trabalho de tirar a moto da caixa, lubrificar a moto, passar é, graxa na caixa de direção, link, é, balança, rolamentos de roda. Fazíamos a carburação da moto, trocávamos os dielas, trocávamos as agulhas, é, alguns outros acertos de verificação de, de parte elétrica, isso tudo era feito. Então, e depois a gente desmontava a moto novamente, montava dentro da caixa e enviava para o cliente. Esse trabalho todo hoje não está tendo necessidade, Estou tá? é, sendo bem sincero é um custo extra que você vai ter sem necessidade. É, quando enviarmos as motos para vocês, não só eu, alguém que trabalha desse mesmo dessa mesma maneira, você vai chegar a receber a moto, vai ter que botar os pneus dentro dos aros, só isso. A moto vai estar tá parcialmente desmontada, não totalmente desmontada. Então você já tira a mesa superior e inferior, passa uma graxa. No link também da suspensão traseira, só embaixo, não em cima. Tira também a, a, o parafuso da balança, lubrifica, bota no lugar. Graxa azul de lítio, de preferência, fácil de achar acho em qualquer lugar. Na minha cidade não tem, então usa qualquer tipo de graxa. Não vai fazer... Não é, não é desse jeito. Esse processo de lubrificação eu sempre fiz nas minhas motos de seis em seis meses. É muito importante fazer, tá? Isso é bem legal. Adalto, você já acha que eu devo fazer já assim que tirar da caixa? Pela praticidade da amostra estar bem, é, bem é, desmontada, sim. Se você tiver condição de não fazer, primeiro você monta, anda um pouco, gasta com duas, três trilhas e depois faz, é o que a gente sempre fez. Tá? Então é isso aí a minha dica. É, o vídeo vai ficar um pouco longo, mas é interessante fazer para explicar. Existe um outro processo chamado preparação, não é ativação. A preparação, cada piloto tem a sua preparação. Então, por exemplo, é, eu, Adalto, gosto da minha suspensão assim, assim, assado. A vida inteira eu fiz suspensão. Tá? Aí você vai falar assim, Adalto, mas você faz a suspensão logo que você compra a motocicleta? Não, não faço. Porque quando você compra a motocicleta, é, as molas ainda estão é, sem, sem fadiga As molas não têm fadiga Então, o que, que acontece? É, primeiro você precisa andar Para você sujar o óleo que vem Que vem original na motocicleta Você precisa andar para você diminuir a fadiga tá E depois aí, de umas 10 a 15 trilhas Você faz a sua preparação Você faz a sua troca de óleo Adalto, você acha isso necessário? Cara, só se você for o cara. Se você for o pilotão mesmo, se você for o cara que está ganhando, você é o cara do campeonato, beleza, isso aí é muito interessante para você. Mas se você for um piloto, cara, de final de semana, que está vindo de uma CRF 230 ou 250, cara, não acho necessário. Eu acho uma perda, uma perca de dinheiro. Não estou sabendo colocar o verbo no tempo real. Eu acho que você vai perder dinheiro. Tá? Não acho necessário. Ah, Dalton, mas depois de um ano? Ah, depois de um ano sim, porque o óleo já sujou. É interessante você fazer. É, as motos dois tempos, por exemplo, né? vamos focar na dois tempos. A probabilidade de eu fazer uma, uma carburação aqui em Barra Mansa, que eu estou com uma determinada é, é, umidade e uma determinada altitude, chega na sua cidade, ela não está 100%, é muito grande. É absurdamente grande. Só para você ter uma ideia, eu fiz toda a minha 250 TS aqui na minha cidade em Barra Mansa e eu fui andar com um grupo de amigos em Caxias do Sul. A minha moto lá ficou péssima, ruim. É... O que, que eu fiz? Chegou lá tudo pulo do gato. A moto ficou muito gorda, eu não quis mexer na carburação da minha moto. Vários tiveram que fazer a carburação da moto lá. Fizeram no hotel e eu não quis fazer porque estava perfeita eu fiquei com preguiça, não quis abrir o carburador mexer, mas eu tinha a solução que era fácil, como ela estava muito gorda, eu tinha que empobrecer ela como é que eu empobrecia? Botei um litro de álcool na moto, primeiro botava um litro de álcool, depois eu botava o resto de gasolina, empobrecia a moto a moto ficou legal, ficou lisa, mas isso é um pulo do gato, poucos sabem, entendeu? Então é só para explicar que a probabilidade de eu fazer uma moto aqui, chega aí muito diferente outra coisa, as motos já vão prontas então elas já vão com o um jeglet básico que se usa e já vai com uma agulha que tem que ser usada, que nós antigamente trocávamos. Então chegando aí, cara, o que, que você pode fazer? Você pode fazer isso? Não, a gente vai fazer isso. Eu, a, nós do Moto Brechó iremos te dar total suporte nas motocicletas que irão chegar aí para você. Então o seu mecânico em contato com a gente vai montar a motocicleta comigo mesmo e nós iremos fazer a carburação junto. Você assim, adulto, porra, como é que você vai fazer carburação junto? Cara, a gente eu tenho muito tempo de mercado. Então, se você pegar a moto, principalmente há dois tempos, que eu sou apaixonado por dois tempos. Você ligar a moto e alguém filmar outra pessoa andando na rua de um lado para o outro, eu já sei como é que tá a sua moto. Eu tenho condição de carburar vendo você andando na frente e acelerando a moto, ouvindo o barulho da moto. E você também falando o que, que você está achando da moto para mim, a gente tem condição, em, em parceria com o seu mecânico, é claro, fazer toda a parte de carburação da moto e a moto fica muito boa, tá? Fica mais, mais certa para a sua cidade, sua região e a sua maneira até de pilotar também, tá? Isso é o correto. As, moto, as motos quatro tempos também é a mesma coisa. As motos quatro tempos já vem pronta também. Pode ser que tenha que trocar um, um gigle de baixo ou de alta, mas pouca coisa. Não tem nada assim absurdo para fazer. Tem que abrir motor, tem que fazer não sei o que, não. Nem a dois tempos também tem, tá? Se você for um cara muito bom, cara, e quer sugar tudo da moto dois tempos, tem como a gente te auxiliar nas preparações, claro que gastando pouco. Eu nunca vou querer te enfiar as coisas. É uma coisa minha, tá, cara? Eu não gosto de enfiar nada no meu cliente. Então nós vamos fazer as preparações das suas motocicletas, cara, passo a passo. Então a cara, eu tô achando isso, isso, isso. Vamos botar essa determinada peça. Vamos tentar. Nós temos tudo aqui, tá? Tem aqui, tudo aqui atrás aqui, ó. Tem flange, tem é, tudo que você quiser, nós temos aqui. Mas eu, assim, eu acho que primeiro a pessoa tinha que andar para ver se existe a necessidade. Antes de te enfiar de um monte de coisa, te gastar pedir mil reais. Não tem que mexer em suspensão, que é importante pra caramba, balela. Tem que fazer não sei o que para. Não tem, entendeu? Então vamos anda primeiro na moto, sente a moto, vê se realmente. E vamos subindo o degrau da moto. Adalto, eu tô achando isso, isso aí. O que você acha que eu tenho que fazer? Vamos conversar sobre o que você precisa, a sua necessidade. Uma coisa que eu deixo claro é o seguinte, cara, não somos robôs. Cara. Pelo menos eu não sou. E também não trato meus clientes como robô. Então, cara, aquele tipo de preparação que eu fiz na moto do Ricardo, o João não tem necessidade de ter. Então eu vou tirar dinheiro do João sem necessidade. Então, eu quero ganhar o dinheiro do João, mas honestamente, entendeu? Eu nunca vou enfiar um negócio no João. Adalto, o que, que você acha que você que a gente tem que fazer na motocicleta, que é obrigatório, tanto na RX quanto na, na TS, protetores. Protetor de cano com a curva na TS, que é importante demais. Não me recordo o preço, o Gustavo sabe, é o 24 duzentos ele resolve te manda. Protetor de radiador muito importante e protetor de mão. Caso você queira um protetor de mão um, com alma de alumínio porque o original você cai e quebra manete é, na RX Ventoinha que você vai economizar o seu motor a dois tempos já vem com ventoinha protetor de motor protetor de radiador e protetor de mão isso que você tem que comprar o resto aí já já é querendo entendeu não acho que nesse primeiro momento você deveria adquirir os outros produtos tá é uma opinião minha de quem quer vender uma coisa que realmente você necessite. É mais ou menos isso aí, tá joia? Então é isso aí, o vídeo ficou um pouco longo, mas eu precisava te fazer esse vídeo longo. É importante para as pessoas saberem das coisas direitinho, para não fazerem confusão, tá OK? Então, se você quiser adquirir as MXF 250 e 300, nós temos para esse mês de dezembro poucas unidades, tá? Já vendemos quase tudo e iremos dar o frete para todo mundo. Eu moro em Manaus, vai receber. Eu moro no Rio Grande do Sul, vai receber. Eu moro em Santa Catarina, vai receber. Eu moro no Rio, vai receber. Todo mundo vai receber a moto com o frete grátis. É isso aí que a gente vai fazer, tá? valeu valeu espero que tenham gostado do vídeo deixe esse like aí para gente tá é... começamos a trabalhar aqui de o consórcio tá de 8 horas da manhã 8 e 15. já tá pegando é... a gente fica aberto aqui até às 16 horas aqui no moto brechó tá tanto a parte de peça quanto a parte de consórcio depois nós atendemos nós respondemos os WhatsApps mas não com Tanta é, é, rapidez até as 8 da noite, só para vocês saber. nós trabalhamos direto. Puf. então é isso aí, só para vocês saberem como é que é o time aqui do, do Moto Brechó. E final de semana, às vezes nós estamos de, de plantão, e a maioria das vezes não. No mês de dezembro, nós iremos estar de plantão direto, todo final de semana, sábado, domingo, vamos trabalhar, vender, comprar. Dividir consórcio no mês de dezembro. É, iremos sair de férias do dia 22 ao dia 4, se não me engano. Então você já tem que adquirir suas motos para não dar confusão de última hora. Beleza? Então, isso aí foi dado o recado. Agradeço aí seu time. Desculpa o vídeo ter ficado grande. Valeu, valeu, tudo de bom.